Trancando a partida aqui, Paulinho. É, sim. Thank you.
É isso aí, pessoal. Estou treinando aqui para o Campeonato Mundial, que vai ser realizado em Doha, no Catar, do dia 17 a 27 de novembro. Noel é o Brasil no Mundial de Snooker 2017. E essa foi uma partida trancada no meu aquecimento aqui, que tranquei com 15 bolas vermelhas na regra inglesa. Forte abraço a você que é um apreciador do snooker. É assim, tipo,